Todas estas obras de artes foram pintadas entre os anos 1951 e 1954. Contam principalmente a vida de São José, além de passagens da vida do Cristo, e constituem um patrimônio histórico muito importante e único. Encontro de dois rios, então é algo muito atrativo para as pessoas que gostam do turismo de aventura, do turismo, do agroturismo como um todo. Em 67 adquiri a primeira moto. E dali para cá, nós fomos adquirindo motos que tinham na região de Garça, restauradas com maior rigor e depois vão para a exposição sem funcionar. Principalmente são fósseis de dinossauros, descobertos, né, por mim ao longo aí de quase 30 anos de escavações, e ele pode ser exposto ou não ao público dependendo do grau de preservação desse material.